башка де нового коизния. Dois gatinhos pretos. Olha só. Da onde que eles saem? Ou de onde eles saem? É melhor, né? Minha gordinha. A minha gordinha sem vergonha. E o barbudinho. E a gordinha. Aqui. Não vamos assustar ele, não, né? Tá machucado, gordinho. Machucaram a tua patinha de novo. Machucaram a patinha dessa bonitinha. Né? Vive machucando minha gordinha. Só que minha gordinha foi fazer bobagem lá, né? Não era pra ter tirado aquele lixo de lá.
Olha que bonito aquele eucalipto, né? Olha.